Fratele este liberta povo sikiak bainhira povo fofiar horiokun. Ia ambitu komisi kampanye Partido Fratelin sabado ne ia campo futebol Same Vila, município Manufahi, secretário geral Partido Fratelin Maria Alcatire Hateten, wan hira hetan confiança si povo, se serviço a mutu ko órgão soberania hotu, hori liberta povo husikiak. Tambane, Mari Husuba militante hotu ia município Manufahi, atu vota ba Partido Fratelin ia eleição parlamentar ne, nune bele ukun hori implementa politika referem. I ring hat. Ida mag presidente da republika, ida mag parlamento, ida mag governo, ida fali maka tribunais. I ring hat de ida ni kompetensi, ida ni kompetensi. Mai be processo governação nela os governo des maghal. Processo de governação. Processo de governação, tira na errada, irida ou de competência, macalau. Vai bem, governo ou parlamento, importante teves. Também função, governo, nem atualmente em unidade. Vai rir lá em unidade, lá em desenvolvimento. Enquanto liderança troika Lerian Antimormos declara, o Anjira Fretelin Ukun se combate a corrupção, nepotismo e reilaran, no Nelabele foi prejuízo para o Estado. Ukun tem que ir a visão, tem que ir a plano e da nebe para o povo nedia. Laos, para Ukun ne vai rendir na Lima. Retanteia na cadeira, se mantém na ossa. Carmete na fatinha na fatinha cadeira, carmete na fatinha osan, na lantina lima ne hotu. Se hanoia ne senen, ba Fretelin lulik. Fretelin si ukun pronto, parani at combatemos corrupção. Fretelin quando ukun buka na uktei da ida, si remi inimigo bot, povo mau berenia. Fretelin mak ukun, se combate ida be familiarismo ne. E a quinta legislatura ne Partido Fretelin heta na sento e a Parlamento Nacional ho cadeira Rua Nulu Resintolum. Tuira agenda ne be iha partido ho número sorteio sa Nulu Resin ida se continua halo campanha eleitoral e a município Cova Lima no município Ainaro e a domingo ne. Adert Ximenes, Agustin da Costa, GMN.